Estamos aqui de volta. Deixa eu entrar aqui. Deixa eu chamar o Daniel de novo. Pronto. Voltar. Qual é aí, Dani, então, seu raciocínio? Peço até desculpa que estavam me ligando aqui, que eu estou na clínica ainda e tem o sistema de alarme que eles ligam para saber o que, que não foi ativado. E aí não Ah, dava para atender, tem que ficar parando aqui. Mas, enfim. Como eu falei, então o Botox não é um tratamento para DTM. Ele pode, sim. resumindo, ele pode até ser utilizado como uma ferramenta em casos específicos, entre parênteses, refratários, crônicos, que aí Sim. tem sua indicação para isso, mas não é essa indicação deliberada que é feita para todos os casos. É uma situação muscular, de sobrecarga da musculatura, de excesso de função da musculatura, vamos usar Botox para paralisar. Não, não está correto isso. É o celular tá caindo aqui. O objetivo maior, na verdade, o que tem que ficar claro é que, para todas as coisas, né, não existe milagre, não existe uma receita mágica, existe realmente uma tomada de consciência do problema, existe, tem que se ter o máximo de informação possível ao paciente para que ele entenda o que está acontecendo com ele, que ele consiga fazer essa tomada de consciência de uma forma ainda melhor e realmente buscar esse tratamento da raiz, né? Entendendo a causa, trabalhando nessa ressignificação do problema e não mascarando o problema, né? Encontrando receitas extraordinárias para mascarar o problema, e aí o fator que causou aquilo está ali. Você vai mascarando, Exato. mas o fator que causou está ali. Então, é importante realmente, gente, a tomada de consciência, a gente estar disposto a ter esse olhar sobre nós de uma forma bem ampla mesmo, né? Não existe receita mágica, não existe receita de bolo. Daniel, eu não vou mais ocupar o seu tempo, a gente já ultrapassou uma hora de live, foi maravilhoso. Tudo que você trouxe para a gente como conceito trouxe uma expansão aí para as nossas mentes. Eu acho que todo mundo que escutou aqui, uma chavinha virou de caramba, isso aqui eu não prestava atenção, isso aqui eu não sabia. Então, o quanto você, nessa uma hora de live, já transformou aí a mentalidade das pessoas que te ouviram. E esse é o objetivo da live. Então, eu fico muito feliz porque realmente o objetivo foi alcançado. Eu quero agradecer muito você, mas eu queria que antes da gente se despedir, a, a, antes da gente se despedir, eu queria que você falasse para as pessoas que não te ouviram um pouquinho de onde você atende, onde as pessoas podem te encontrar. Fala da sua página no Instagram para as pessoas irem lá te seguir. Vamos É, lá. então, eu atendo aqui como eu falei, sou seu vizinho, de frente de janela, digamos assim. A clínica, o nome da clínica é Centro Odontológico da Tijuca. Se quiserem seguir a gente, o Instagram é @cotijuca. O meu Arroba o quê? Deixa eu botar aqui. @cotijuca. CO COT, CO Tijuca. Que é Centro Odontológico da Tijuca, a gente abreviou para Cotijuca. Ok, já E botei lá. o meu Instagram pessoal é Dr. Daniel Lemos. Muito bom. E a gente fica aqui na rua Padre Elias Goraieb, 20A. Meu vizinho de janela. E eu admiro muito você como profissional, porque, na minha opinião, você reúne todas essas características, né? Um profissional que tem toda uma qualificação teórica, toda uma qualificação prática, né? Por tantas horas de prática que você reuniu aí na tua trajetória profissional, o quanto você é um homem sensível ao olhar do seu cliente, o quanto você é carinhoso, o quanto você é amoroso, o quanto você é um amigo maravilhoso, um filho maravilhoso. Então, eu acho que isso faz de você um profissional muito competente, muito qualificado, que eu admiro. Então, eu super recomendo o seu trabalho. Eu acho que você
Todas as pessoas que buscam o seu trabalho estão entregues assim, em excelentes mãos. Então, eu me sinto Obrigado, muito Fabiana. orgulhosa e honrada de estar aqui dividindo essa live com você, viu? A Ó, recíproca é verdadeira, minha querida. ai, que bom, que bom. E que tenhamos mais lives, que essa nossa parceria possa dar muita continuidade. A gente tem muito assunto legal para falar para as pessoas, muita coisa boa para trazer de conhecimento. E ó, a Vanessa está lembrando a gente do nosso print. Deixa eu desativar rapidinho os comentários. Dá um sorrisão aí, faz uma pose aí de... Eu vou fazer aqui um print nosso. Aí, mais um só. Boa, Dani. Depois eu te mando aí. E, ó, Tá, gente, joia. muito obrigada para vocês que estiveram aqui presentes conosco. Muito bom. A Fernanda entrou aí na live, está dizendo maravilhoso. Eu estou achando. Muito bom. Ó, um beijo enorme para você, Dani. Sucesso no seu trabalho, sempre na sua jornada. E até a próxima live, tá? Beijão, Fabi. Até a próxima. Obrigada. Tchau, gente. Muito obrigada. Ó, quinta-feira tem mais live, hein? Vem com a gente. Tchau. Tchau, tchau. Tchau.